estávamos indo para os confins da Terra. Deixamos nossos lares para trás com um fio de esperança. Em busca da verdade. Eu me casei com um baleeiro. Um baleeiro que te ama. Só me prometa que voltará. Eu prometo. O que é? Veja onde viemos parar. Que mal fizemos a Deus que o ofendeu tanto. Confiança deu lugar à dúvida. Esperança à superstição. Estávamos amaldiçoados.